Ai, eu amo comer de cabelo. Eu tinha medo, eu não sabia mexer com bebê, nada. Ah, comia de medo. Mandar a mamadeira? Essa luz está muito forte. Estamos aqui em Araçatuba recebendo a visita do meu amigo Cato, que veio quebrar um galho aqui no meu equipamento. Me deu uma série de dicas, inclusive de coisas para comprar, para completar o meu videotape. Cato, muito obrigado pela tua visita e conte comigo lá em São Paulo. Espero você lá no meu show hoje à noite. Tá ok, muito obrigado. Foi uma satisfação imensa conhecê-lo pessoalmente. Sua versatilidade me emocionou muito. Foi um imenso prazer conhecê-lo pessoalmente mesmo. Viu? Um grande abraço e um grande sucesso hoje à noite no seu show aqui no Araçatuba Clube e que você leve uma boa imagem de Araçatuba, tá ok? Ok, obrigado. Nada. Gostei. Também não adianta. Como tá fervendo? Eu vi o que aconteceu com o Augusto. Já tá filmando? Seu Dinho ser torturado. Duas vezes, então, torturaram a Bárbara. Para os pais dele. Para você e para ele mesmo. E agora, como é que o senhor vai conseguir viver depois disso?
Mas eu dei a resposta, mas o nervoso ficou na sua ideia. Eu não matei, eu não executei, eu não participei de nada. Sim, senhor. Eu não tenho Vamos na casa da tia Luzia, né, Ricardo? Hã? Dá um alô, Ricardo. Pera lá. Pera lá que nós vamos combinar o negócio. Marlizinha, Marlizinha, olha pro titio. Cadê a mamãe? Cadê a mãe, Marli? Ó, o Ricardinho. Vai, Ricardo. Marlizinha! Dá um sorrisão pro tio. Dá um beijo. Estamos dentro da casa da tia Luzia, Ricardinho, a Priscila, Camila, tia Cuca. Ô Luzia, tá te chamando. Rápido. Fala. Chegou a enfermeira do Ricardinho. A enfermeira do Ricardinho. Não pode falar isso, né, filho? Fica parada aí. Assim? Já não é pra ficar parado. Fala aí, Beto! Ô, Beto! Vai, Beto! Ô, Beto! Fala aí! Fala aí, Beto! Dá um alô pro seu avô lá em Araçatuba, Beto! Alô, seu Tavão aí! Nossa, São Paulo! Ah, São Paulo tá ruim. Tio Roberto não tá, foi pra Bahia trabalhar, só é volta sexta-feira. Trabalhar não, foi ver as baianas. Você vê o que a baiana tem. Isso quer dizer, foi ver o que a baiana tem. Já, Barbinho? Foi ver as baianas, né? É, foi ver as baianas. Bom, hoje é dia 20. Hoje é dia 20. Hoje é dia 20. De julho de 82. Estamos fazendo visita na casa da tia Luzia, enfermeira do Ricardo. Né? Da Marlizinha. Quem não conhece a Avenida Ricardo, vai conhecer o Ricardo. Ricardinho! Cadê o papai, Ricardo? Ricardinho! Olha o papai aqui, Ricardo. Olha o papai aqui. Papai. Marli. Fala, mamãe, Marli. Fala, mamãe. Mamãe. Mariana. Mariana. Titio Cato. Cato. É isso, Cato. Titio Cato. Titia Cuca. Cuca. Viu? Camila. Minha. Priscila. Minha. Ricardo. Nenê. Ricardinho. Fala, Ricardinho. Fala, pôs o travesseiro lá pra boneca da Nenê. Olha a Nenê aí, Marlizinha. Põe a mãozinha no Nenê. Olha a Nenezinho. Nenezinho da tia Cuca. Pronto. Guarda que depois. Tá no lago depois. Poderia casa, não tá? Não, não tá. Ai, senhor. Joga outro. Ó. Joga um beijo pra vovó lá em Araçatuba. Joga. Joga, joga mãe. Um beijo pra vovó, pra vovó.
Marli? Marli, joga um beijo pra vovó. Cadê o beijo do vovô lá em Araçatuba? Não, lá não. Joga um beijo pra vovó. Joga um beijo pra bola. Joga. Não, filho. Joga um beijinho pra vovó lá em Araçatuba. O do motor também que o barulho tá. Estamos na casa do tio Roberto vendo a via. A via em Anguera, lá embaixo. Passando um caminhão lá na pista. Como é que eu vou guardar isso aqui? Marlizinha, vai lá com o Ricardinho, vai. Vai, traz pra ele, boneco. Traz aqui. Aí, olha lá. Olha lá, tio. Olha lá, a torcida queria ver o coletivo, mas o técnico não queria conversa com ninguém. Dá um tchau pra vovó. Tchau. Tchau, vovó. Beijinho pra vovó. Ele desiste. Se quebrar. Restabelecido o tráfego do Brasil, a corrida em Porto Velho, Paraná. As águas do Rio Açu continuam subindo, mas a Capitania de Portos do Paraná liberou o tráfego de balsas entre Porto Meira e Coimbra. Serginho! O Rio é a maior dos últimos 60 anos. Ricardo! Oi, Lu, tudo bem? Beijão pra você, tá? Eu tô bem. Tia, eu vou no telefone. Muito bom. Ô, você? Marlizinha, manda um beijo pra vovó. Vou no telefone e volto aqui. Tem. Beijinho. Você vê. Marli, dá um beijinho pra vovó. Aqui, Marli. Ô, Mariane. Chama a Mariana, Marli. Vai, Marli. Juninho, filhinho. Chama o Juninho. Juninho. O Ricardinho está em Araras, está recebendo a visita da dona Kátia, sua filhinha. Né? Como ela chama? Beta. A Beta. Dá um alô, Beta. Dá um alô aqui pro Ricardinho. Dona Kátia. Veio ver o Ricardinho. Olha lá o Ricardinho. Ah, tá com só luz, Ricardo. Ana Laura, o Betinho, veio de Araçatuba assistir os jogos aqui em Araras e aproveitou ver o Ricardinho. Marlizinha, Laís, as filhas da Kátia. Vai falando o nome. Renata, Latina. O garoto. O freio. Opa. Oi. É comigo que eu tô falando? Não, mocinha, você tá por fora. Como? Aí. Vou chamar de
Já. Na vizinha. Ricardinho recebeu a visita do seu Rui, esposa da senhora Kátia. Vai dar um alô pro futuro. Ricardinho, o que a gente tem de desejo para você é aquilo que nós já conseguimos. Muita felicidade, graças a Deus. Mas você precisa mais do que nós dessa felicidade, porque você é um cara legal demais. Nós te gostamos muito. Um abraço. Muito obrigado. Quem está agradecendo aqui é o pai do Ricardinho. E agradecendo muito a visita. Ele se locomoveu da casa dele até aqui na casa da Luzia para dar um abração no meu filho. Ok? Eu e a Marlene agradecer muito a sua visita aqui, de se preocupar em vir ver o garotão, que é a nossa alegria. Quem okay? agradeço eu. Tá, ok. Obrigado, hein? Vai andando ali, Pri. Pode ir andando pra lá. Aí. Estamos aqui com a Camilinha, a Priscila, Ricardinho, Marli, minha Aparecida.
cadê a blusinha dessa roupinha? Cardinho! Vai bem. Pode ir indo lá, eu vou ficar esperando vocês aqui. Estamos aqui em Barra Mansa, na casa do Sal. Estamos aqui. Dá um alô aí, Sal. Pra turma lá de Araçatuba. Tá gravando? Tá. Tem som? Tem. Tá. É uma satisfação receber o Xod e a Marli, as crianças. E aproximação cada vez maior, né? Espero que as visitas sejam mais constantes, mais duradouras, né? Tá legal. Fala da canção aí, tá? Fazer o som da lata ali. Não, pronto. Vou falar da canção da tua casa nova. Ah, estamos aí dando um duro danado para construir e fazer uma outra casa no fundo, que o plano era pro Takashi. Mas para facilitar, para ele ficar mais próximo da farmácia do... E a casa do... E o Takashi ia construir aqui, né? É, aqui, essa casinha, essa escada ali, ó. Que já com previsão de fazer uma outra casa em cima. Aham. Uhum. Né? Aí vamos lá. Ali aquela estrada lá, ó, é que vai para Angra dos Reis, a estradinha.
Ele fica litográfica, volta redonda. E aqui é a saída, quem vai pra Anga, pra praia. Hã? Quando tá passando aquela câmera ali? É, exato. Hã? Essa é a estrada que liga o litoral. Agora aqui tem... Agora aqui é o fundo da casa, tem que fazer uma varanda, né? Pra dar uma proteção. E depois ver dividir o terreno pra ficar isolado a casa do... Essa outra casa é vizinha ali, né? É vizinha. Tá joia. Dá pra ter uma ideia. Seria o piso aqui do... Do andarzinho, né? Ele já é previsão pro banheiro, né? Aí, da época do esgoto, então já tem que fazer mais pra ficar. Tá joia. Ali é molecada. Ali jogam bola o ribeirãozinho. Ali é um campinho improvisado que eles jogam bola. Essa estrada de ferro aí, eles de vez em quando passam um trem aí que vai pra Angra também. Angra dos Reis. Molecadinha lá embaixo. Essa estrada aqui? É, essa estrada de ferro. Mas não é de passageiro, não, só carne. Vai exportação de chapa, né, de ferro. Tá joia. Pelo menos a paisagem aqui é bonita. Né? É só morro, né? Pessoal, todo lá. Tá muito sério. Vem, mãe, segura ele, vamos fazer ele rir um pouco. Vamos ver se... Aí. Que fofura. Tá muito sério, dá um sorriso. Tô olhando por isso. Ei, Guilherme. Opa, fofura. Hein? Tá muito curioso na máquina, hein? É, isso que cara né? Sério. Ei, Guilherme. Ô, Guilherme. Não viu, viu, não. Não. Tá esfriando? Olha aí. Aí, papai. Hein? E já tá ficando com frio, hein? Aqui dentro, né? É. Aqui dentro é frio, é. Puxar, bicho. É. Vamos lá fora aqui um pouquinho. Hein? Aqui dentro tá um pouco frio, né? É, aí tá gelando o pezinho dele. Aqui, ó. Olha aí, papai filmando. Olha o tio Sal. O tio mora aqui em Barra Mansa. E aí, assim tá melhor, não tá? Assim? E aí? Ai, creme. Aqui.
sai navio. Itália, vai pro Estados Unidos.
Fala que você tá lembrando do seu pai. Hã? Camila. Ô, Pri. Dá um alô pro teu pai e pra tua mãe. Não. Não quer dar um alô pra ela? Não. O bebê tá triste. O bebê tá triste. Meu pai tá triste. Olha ele, meu bebê. Mas aí, com pressa.
Depois, ó. Corta a onda. Espera, cara. Tá bom. Não passa do seu lado. Já acabei. Posso me dar do outro lado? Faz o desenho. Faz o desenho agora. Quer você? Faz um cabelo, uma casa, uma árvore, uma maçã. Não dá. Fala alguma coisa lá para essa tuba. Nada. Hã? Pri, tá filmando. Tô fazendo. Vai começar. Ah, mas tô passando um desenho. Não parece um desenho. Não. Você vai passar algum filme aqui? Ah, que legal, ó. Pânico na multidão. Thank you.
Pegar aqui, né? Sem pegar pano. E vem passear aqui, né, Pomba? Porque tá demorando pra cachorro. Já mais de um ano que não é. Não vem mais aqui, ó. Esqueceu e tal. Né? Ele vem aqui, igual o tio Chore, né? Passear aqui em casa. Não é isso? Manda lá um beijinho, mano. Beijinho, tá ligado? Um beijo, joga um beijo. Beijo, não.
trabalho. Camalhão que tá ali embaixo. Volta.
tá escuro? Claro. Claro não, tá escuro. Eu sei que tá escuro. Tem glitch a mais? Ó, o Cris, Pergunte, escuta, isso aqui, essa unidade, você só pode andar, só pode gravar junto com isso aqui? Marina Barra Clube, uma ilha inteira, com quase 50 mil metros quadrados, cercada de lazer por todos os lados. Tanta louros e garagem.
Quadras de tênis, de squash, de vôlei, futebol de salão, futebol society, pista de bocha. Pista para jogging, ciclismo, solário, saunas, duchas, hidromassagem, piscinas. E uma cidade só para as crianças. Com castelos, casas, ruas, praças e muitos brinquedos. Saúde, ginástica, dança. A gente sai aqui pelo aquele atalho e entra no outro atalho que tem aqui. Sala de jogos. Aqui, você que estava mais longe, né? Com você, onde você estiver. Bebe, bebe, eu sei que bebe.
Correndo tudo bem, e se Deus quiser, nós vamos romper e chegar lá. Chegar lá. Ela assusta, ela morre de medo do cachorro. Ela já não desceu do carro por causa do cachorro. Ai, que gracinha. Ah, é assim que entrou no carro, entrou na estrada. Aí aqui não tem lugar pra soltar tem. Ele, né? Não, aqui não dá 11 dias. Hoje. Então, vai pros 4. 3 e meio. Mas já foi. Ai, mãe, o pai vai perto do touro. Tá aqui. Seu touro passou lá em cima. Ah, mas ela pulou o carro que eu nunca vi. Ficou medo, nunca vi. Pulou o banco que era pescado. A Camila foi lá pra catar cana. Não dá nada. Ai, pelo amor de Deus, Mariana. Tem dia que ele mamou umas 2 horas. Cadê o carrinho? Tá lá no carro. Não, mamãe. Põe ela sentada. Passar você pro filme depois, se ficar bonito. Aí filma os dois, Ricardo. Que gracinha. Hoje o capitão. Viva! Viva! Faz viva pro Juninho! Viva! Viva, Mariana! Viva! Ancu! Ancu! Deixa aqui na minha, aí você vai. Ancu! Aí, vai lá certinho aqui, ó. Vou colocar aí pra dentro. Já tomou Thank you.
E a Mariana, mãe? Aqui, ó, tá doendo já. E a Arnaldo, que tá com coceira. Ai, desculpa. Tá, pronto. Eu tenho medo, o que eu vou fazer aí perto? Ah, medo. Ele pode? Aí. Deixa, deixa. Vai lá, fica lá no sol um pouquinho. Fica perto dele, Mari. Não adianta. Mãe, você vai lá e ele pode, mãe. Será que quer ver? Deixa eu pegar. Peraí. Ai, deixa eu passar a mão nele. Tá, pega aqui a Mariana. Tá. Deixa eu passar a mão nele. Mariana, vem tirar pra todo mundo. Não, não, não. Não, não, não. Largaram a porta aberta. Olha lá, meu filho. Ai, Ana, chama a mulher lá. Ele vai pro formar, filha. Tá no chão? Ai, pai, peraí. Sai. Vai outro, Maria. Fecha a porta. Ave Maria. Peraí, Carolina. Você não mata pra cá. Vai. Espera. Vem, Pri. Corre, vem, Mi. Carolina, espera. Que foi? Cuidado, ele bate o pé. Vem cá, Carolina. Corre aqui. Corre aqui. Corre aqui, Carolina. Vem aqui, Carolina. Sai no firme. Pronto, aproveita agora. O pai enfiou capim na pele dele. Solta tudo os bezerros aqui, solta aqui. Vem, solta. Vem, solta. Essa daí é brava. Quer um canelo? Nada, amarela é brava. Ai, pelo amor de Deus. Vai! Vamos aí, pessoal. Olha ela que faltou. Ah, vem cobrando. Sai daí, Camila, sai daí. Opa, vai embora, vai embora. Vai lá. Eu nem respiro também. É bonitinho o bezerro, minha vida. É meu! Vai lá, Camila. Vai lá, Camila. Vai lá, Camila. Agora vamos ver da Mariana com a bezerra dela. Qual que é a Mariana? Aquela lá, aquela da estrela na festa. Vinha, vinha. Vai lá, Camila. Olha as bezerradas, ó. E a do Júlio? Abre aí, Cuca. Abre tudo aí. Ô, Ricardo, vamos. Vai. Pego. Vamos encostar, né? Vamos pra lá, pai. Vamos encostar. Vai saber agora é. Qual que é do menino. Qual que é do menino? O Juninho? Aquele ali da estrelinha branca na testa. Bateu aquele filme de 36 fotos. Ai, eu vou embora já, né? Vamos embora. Já vai? Então não vai querer laranja? Ai, eu tenho vontade. Cara. Oh.
risada é essa? Ele não fica muito no bebê conforto? Ele fica dentro do carrinho de bebê conforto, ele fica. Dá onde cair. Porque aí ele fica. E por que que você põe muita coisa assim pra levantar embaixo, né? Cobertor, o que que você põe embaixo? No, no nada. E como ele foi cair aquele? Aí pegou mania de puxar a roupa dele e ficar vendo. Vê, olha lá, começou a puxar já. Mas já tá começando já a mexer com a mão. Dá as risadas gostosas. Dá as risadas gostosas pra mãe. Quer dizer, deixa eu pôr a coisinha pra ele segurar. Toma. Toma. Só porque ele tá filmando, ele não vai querer segurar. Toma. Filma, manda direitinho. Dá aquela risada gostosa pro papai.
Ele parece que ele tá fazendo gracinha, olha. Ele faz gracinha. Parece que sabe que tá filmando, então a gente tem que fazer gracinha agora. Você não quer mais? Porque tá mole aqui.
De costa pra mim. Pela idade, tá junto. Mas é de você, não é mesmo? Mas fala assim, não é de mim nada. É da minha mesa, desses japoneses ingleses aqui. É. Vai, olha, ele muda os pés dele. Muda. Vai. Opa! É fora de série esse menino, por essa idade. Ele é muito esperto, a idade dele é. Vai, andando. Vai andando. Senhora. Oi? Vai andando, vovó. Assim. Ah, agora os endereços mudaram. Lá, mostra a chave lá mesmo. Aí. Olha lá. Ó. Ok, Ricardo. Olha lá, a senhora chamou o Ricardo, olhou pro senhor, olhou pro senhor, ó. Chama ele lá, Mariana. Ó, Ricardo! Ricardo! Que interesse. Olha, ele tirou o olho. É a avó dele que ele tá procurando. É. Mas aí ele vai lá. Ele vai aqui do outro lado. Olha lá. Pronto, achou o papai. Achou. Agora achou. Fazendo pose? Você tá fazendo isso, pose? Isso, faz mesmo pose. Artista é assim. Tá vendo? Bem pequeno, né, Marilena?
Tá derrubando uma varanda no fundo? Parece que uma bigota, a bigota caiu, a bigota mexeu e ele caiu de cabeça no chão. Cadê o chão? Pega do lado. Vai na. Pela aquela vistada dele. Acabou a comida. Ele dá nona vida. Pegar aqueles remédios, foi tudo lanchado. Lá dá nona vida. Agora não precisa tanto. Ô, Nico. Vai dar uma porta. Foi ela. Estava dentro. Vai ver se lá. Ninguém vai catar minha mão e puxa. Oh, very good. Dá uma risadinha. Dá risada, filha. Olha lá, olha lá. Retrato. Olha lá, olha lá, Ricardo. Olha lá, você e a avó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha ali, Ricardinho. Ô tio, ela saiu. Bonitinho, olha, olha que bonitinho. Olha, ela vai lá ver a arminha de Natal, vai. 7,5 ele já tem, ele é bem. Olha lá, olha lá pro papai. Olha lá pro papai, olha lá. Papai, não pode pôr na boca, bem. Ah, bem, te põe na boca, tá? Eu acho que vale. Quer ver beber? Quer ver beber? Pronto, olha, chega. Olha, ela vai ver a arminha de Natal. Mariana, por que você...
Bibi! Marli! Marli! Tira a fotografia! Um bolso aí agora. Não, os olhos. Desculpa. Tem um ferro. E ela não sabia onde tinha rasgado. Ela tira uma bola amarela daqui. Qual que é a fé, Luzia? Ela já tem uma bola atrás. Luzia. Mas não amarela. Ai, não filma os pés, não. Eu vou falar empregada. Que empregada é essa? Você esconde a bunda, aí vai ver. Ele quer café, Ana. Tá quente, é que eu não. Tá, tá bem quente. Vamos lá na cozinha que a Francisca fria pra vocês. Não, pera lá. Vai, toma um pouco aí pra esfriar. Eu já tomei, pô. Mas vou tomar de preto. Ah, não é nada. Tá bonito? Aí papai, aí papai. Aí papai. Põe alguém segurando. Ricardo, põe alguém na perna do papai na mão. Anda até ali naquele arranjinho de mesa. Vem cá, Cris. Ó, vai ficar bonitinho aqui. Será que vai dar isso? Não sei. Vai andando, vai andando, ó, que o tio vai atrás ali, ó, tio. Vai aqui pra ele olhar um daqueles negócios da minha parede, ó. Pega da tia Cuca. Ontem à noite. Ontem à noite nós vamos estar. Ai, a árvore de Natal. Deixa ele filmar ele gatinhando. Mas eu tô entrando na sombra. Ele tá gatinhando, viu? Joga um beijo. Toma, Lula, segura a mão dele. Ela vai a pé? Sim.
senta aqui? Sim. Ela não te morde? Não. Ela já mordeu o Ricardinho? Filho, filho, Ricardo, oi filho, que tem na tua casa de caramujo, né, tia? Luli, fica ali na frente. Por quê? Aqui.